Olá, bom dia, bom dia. Bom dia, Balneário Barra do Sul. Bom dia, Praia do Ervino. Bom dia, Barra Velha. Nossos vizinhos aqui, ó. Isso aí. Sábado de manhã, hoje dia 19. Depois de um temporal muito forte aí nessa noite de sexta-feira, por volta das 22 horas e 30 minutos, coisa foi feia, ventos fortíssimos, vento sul muito intenso, um temporal aí que durou cerca de uns 20 minutos, mas foi de assustar aqui em Balneário Barra do Sul, choveu, e a previsão para hoje, sábado, é de chuva, porém, entretanto e portanto, o que se vê é o sol por enquanto. Agora são por volta de 7 horas da manhã e vemos o sol raiando aí por detrás da Ilha dos Remédios, entre nuvens, né? Mas a previsão para hoje é de sábado em Balneário Barra do Sul, mas pelo jeito teremos aí essas aberturas de sol, tomara que seja, né? Temperaturas hoje, sábado, de 16 a 24 graus. O vento que já está soprando agora é o vento de leste, aquele vento maral. Depois do temporal, ficaram as ondas, né? Melhoraram bastante em relação à sexta-feira, estava baixinho. Hoje já apareceu algumas ondinhas aqui na nossa região. Maré baixa, 9:30 da manhã. E 10 horas da noite, a maré alta às 18 horas. Como é que fica o tempo para amanhã? Amanhã nós ainda temos possibilidade de chuvas, também o sol aparecendo entre nuvens. Vai ser aquela confusão, né? A gente não pode dizer, vai dar sol, mas a previsão é de chuva e sol, aberturas no caso, né? Temperaturas para amanhã de 15 a 23 graus, o vento leste muda para o vento terral e nordeste, uma variação de 3 ventos, portanto, amanhã. E na segunda-feira, então, nós temos também possibilidade de chuva, um dia mais nublado, né? E é isso, minha gente, para quem vai dar aquela caminhada na praia hoje, a areia, olha aí, eu vou mostrar um pouquinho aqui, ó, tá inclinada, né, tem aquela inclinação. Então, com a maré subindo aí, você tem que tomar cuidado. Mas que hora que sobe essa maré? Às 18 horas. Certo, minha gente? E pro surf tem aquela brincadeira antes do vento, né? Entrando esse vento que já tá soprando agora de manhã. Vento maral, um vento leste. Já soprando nessa manhã. Forte abraço!